all about humanity. Salve, galerinha! Muito boa noite a vocês aqui do canal do M2 Games. Eu sou o Igor Lanex, chegando na casa do M2 aqui pra gente conferir um jogaço em MD3, em Xame Game contra o time da Illusion. M2, e aí, cara? Como é que você tá, mano? Tudo bem? E aí, salve, salve, Lanex. Boa noite aí. Muito obrigado mais uma vez aí pelo convite, Super Code. E vamos que vamos, jogão em Xame Game versus Illusion. Já como chegamos aqui, já mandando bala, meu irmão. Começamos sem... Pena forte. M2 não teve nem tempo de fazer um pré-jogo. Vamos direto pro tiro, porrada e bomba com PES, dois timaços aqui, na expectativa de ver quem que passa pras semifinais amanhã. Torugo recebe ali na cara. Deixa eu ver o Frogzeira, o que ele vai aprontar. Digam pra gente se o som tá legal, né, da nossa voz, da imagem aqui também, do jogo. Eu estou aqui com o grande M2 Games. Na verdade, eu estou chegando de gaiato, né, no canal dele, aqui, chegando para narrar pra vocês este jogão M2 Games. É, um prazer aí, tá participando da Supercode mais uma vez. Muito obrigado. Jogão, galera. Começa o jogão que tá frenético, hein? Vamos lá, vamos conferir, M2. O que, é que eles aprontam ali na casa de máquinas? Lembrando que este é apenas o primeiro mapa pra vocês. Estamos aqui na nossa Supercode de número 11. Uma satisfação gigante, né? Fazer essa competição que é uma das maiores aqui da cena sul-americana pra vocês. Reunindo os melhores clãs, especialmente. Aí o Deran é aqui pra tentar participar, batido pelo Torugo. Por enquanto, tudo igual, praticamente, né? O time da Illusion dá um passinho adiante aí, M2, e fica com o primeiro spot, aparentemente, né? É um início bem disputado aí, ponto a ponto. Primeiro, o spot em primeira área bem brigada pela Enxame e pela Illusion, mas a Illusion está na frente com 23-12. É, esse é o HRCAT. Como você falou, Illusion à frente, trabalhando aqui no corredor polonês, na parte mais externa do mapa. Chega com a gente, apenas o primeiro momento de emoção, hein? Eu não tô vendo o chat, M2-1 vai ficar talvez aí de olho pra gente, pra ver o que a galera tá dizendo, né, M2? Aí em relação também à live, está tudo bonitão, está tudo beleza. Pra gente acompanhar na paz aqui, este jogão intenso, o dobro de pontos agora, hein, Xame tenta vir pro jogo. Aí na imagem um pouco do Artizada, tenta rodar o corpo, a FMX tá vindo de novo pro tiro, porrada e bomba, lindo tiro do Artizada pra cima do Torugo, consegue a eliminação M2, então... A equipe da Enxame tenta responder também, né? Ih, tá começando já a encostar, dominar ali a segunda área, já tem ali, já diminuiu, né, a vantagem da Illusion. Aham. Mas é, o jogo é bom, o jogo é bom. Jogo é intenso, galera, é isso. Vamos que vamos, espero que o som do M2 esteja legal também, esteja aí bacana pra vocês escutarem, pra gente seguir então neste super game aí, como eu disse, né, valendo vaga para as semifinais da nossa Super Code 11. Vamos dando uma olhadinha, o time da Enxame passa à frente, conseguem responder. FMX próximo aqui do teleférico, este é o Hawk, mudando um pouquinho o seu nick, Hawkizado agora, com 7 kills ao MVP, vai buscando esse pixel roubado, tentou escapar, será que consegue fugir com vida, né? Pra se reagrupar junto ao time, fica posicionado no cantinho, eles vão recebendo uma entrada de dois jogadores da Illusion aqui pelo cantinho, quem vem por ali é o Muzik, abatido pela Hawkizada. Depois o HRCAT conseguiu essa aqui, o final, M2, então o time da Enxame cresceu e veio pro jogo, né, na prática acordou. Conseguiu, né? Virar aí, conseguiu tirar aquela vantagem da equipe da Illusion, já abriu aí um bom pontuação de vantagem.
jogo tá muito bom, galera. O jogo tá muito bom. É isso aí. Jogo muito bom, jogo pesado pra vocês, né? Jogo de gigantes. Aqui a gente tá falando da equipe vice-campeã, pessoal, da SuperCOD 10. No caso da equipe da Enxame, tá certo? A última edição do torneio, eles foram os vice-campeões. E o clã da Illusion ficou dentro do top 4, também nessa edição 10. Então só time brabo, só baludo aqui pra vocês. No momento a Enxame consegue virar, né? Consegue chegar à frente, a M2 vai chegar aos 100 pontos primeiro. Conseguiu já abrir 50 pontos de vantagem, uma pontuação bem interessante, né? Já pra dar aquela... um pouco de folga, né? Mas não pode dar mole não, porque a equipe da Illusion é forte também, né? Com certeza, são dois times muito fortes. Só consultando, M2, você chegou a abrir a live no seu canal principal ou naquele outro canal principal, número 2? Principal. Principal, boa. Quero acessar o chat aqui pra ver o que vocês estão falando, o que vocês estão aprontando aí. Qual que é o papo nesse momento, hein, galera? Jogo bom, jogo bom. Summit como primeiro mapa. Vamos acompanhar um pouco dos meninos também. O trabalho aqui do Dermec pra você na tela. Tentando esta bala. Pegou o Frog, bom tiro dele. O GDS marcando a parte ali da estação. Um pouquinho e de caiu, problema, caiu, aí os caiu. Caras vão saindo, mano. Caiu tudo, hein, M2? Caiu. Que bad. É. Galera desabando. Num momento, num ritmo que tava bom pra Enxame, né? E aí ela é salvar. Forte, já é. Abrindo bastante ponto de vantagem, dominando o mapa. Aconteceu alguma coisa aí, né? Já vamos descobrir. É. Alguma coisa esquisita. Eu lembro a vocês, passando os resultados, né? Que agora há pouco tivemos... a equipe da Godsent vencendo por WO, o time da Loops, né? Por um problema interno da equipe da Loops. Acabaram aí tendo desband. Três jogadores, né? Saindo do time. E então a Godsent avançou por WO para semifinais. A equipe da Raiju, né? Eu cheguei a abrir essa live no meu canal, M2. Então não tivemos condições de fazer a transmissão, porque a Raiju tava sem condições de ping. Aliás, o time da Infinex, né, tava com ping mais favorável, então a Raiju acabou optando por não jogar. E essa foi a situação, então, que acabou de acontecer. Dois times, né, Raiju e Godsent passando para semis sem ter que jogar. E nesse caso aqui, eu, sinceramente, agora fiquei perdido em relação à pontuação. Não parece ser uma noite muito propícia aí, M2, para as lives do nosso competitivo, cara. Aparentemente, as pessoas estão comentando aqui no chat que o servidor não tá muito legal, né? Não tá deixando aí a galera jogar. Vamos ver aqui o que a galera vai passar aqui, né? A staff vai passar pra gente aí. Deixa eu perguntar pra produção aqui, pessoal, nesse momento, tá? Continua de onde parou. Afinal de contas, eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ou é remake total? Acho que o remake total seria injusto com a Enxame. Considerando que eles estavam bem à frente, M2. Tinha bem muita frente, coisa ali. Teve um começo bem difícil. A equipe da Illusion deu aquela... botou pressão, dominou a primeira parte, e depois da segunda parte diante, a equipe da Enxame começou a dominar, abriu bastante ponto de diferença, né? E teve esse problema aí. Não sabe o que aconteceu ainda. Complicado, de fato. Talvez um player, né? Tô tentando pegar essa informação pra gente, pra apurar aqui junto ao pessoal do bastidor, né? Como você disse, o nosso staff. Pessoal, nessa caminhada final da SuperCOD, tá? Que tem uma premiação muito alta, mais de R$1.400 no total, M2. Um baita de um pulo, né, em relação à nossa edição anterior. E agora o pessoal... tá subindo a premiação, hein, galera? Tá subindo a premiação, começou lá embaixo, agora já tá com um dinheirinho bacana, hein? Muito bom, muito bom. Perfeito. Galera, é isso aí. Deixa eu aproveitar pra aumentar então a voz do M2, né? Tem muita gente dizendo que tá um pouquinho baixa, deixa eu dar aquela elevada marota. E vocês vão curtindo com a gente essa reta final, né? Os jogos finais, na realidade, que compõem aqui a nossa SuperCOD. Bora ver se deu uma melhorada, ele já vai conversar comigo de novo. Estou aqui, né? Eu, Igor Lanex, chegando no canal do M2 Games. Então vamos trocando este papo, na verdade. Tem game, graças a Deus. M2, vamos lá de novo, né? Vamos ver como é que vai ser isso aí. Se vai começar do zero, como é que vai ser a situação. Ainda mais, produção me passou. Mais moda é complicado, mas vamos ver o que vai acontecer aí. Como é que vai ser o fair play, se vai ter o fair play, como é que vai ser aí, né? Na verdade é isso mesmo, vai rolar remake total, cara. E o time da Enxame vai acabar cedendo então os pontos que tinha conquistado, né? 0-0, então de novo, galera, agora sim, você que chegou atrasado aí, né, M2? Você que chegou esbaforido pode ter uma chance de se organizar, maximizar e a tela. Começou, galera, começou agora, exato momento, hein, galera. Agora sim, nenéns, está valendo, manda um likezão, manda inscrito, é óbvio, você que não conheceu o canal do M2 Games. Bala ali, pegando, nossa senhora, granada. Focando todo mundo da Illusion. O Foque é o único homem sozinho. Os confrontos vão recomeçando. Então é a chance que a gente tem de respirar e acompanhar o jogo desde o seu princípio. Enxame Game, é claro, pra chegar firme. Eu não sei se tá rolando um fair play. Acho que não tá, M2, que os caras estão tentando. Pela música ali, né? Tá não.
pela movimentação e pelo fogo, né, meu amigo? Tá não, é, né, M2? Não tá nada amigável, não. Todo mundo quer ganhar. Isso aqui não tá nada. Não tá nada comadreado, né? Como eu falo. Tá tudo certo aqui, tudo no gatilho, pessoal. Competitivo pra vocês, brasileiro, tá? As duas equipes são absolutamente brasileiras. Então é isso. Claro, a situação é um pouco instável nessa semana aí em relação aos servidores. É uma pena, mas a gente, enfim, em vez de lamentar, a gente procura trabalhar, galera, e trazer o conteúdo pra vocês aí diariamente, né? Sempre torcendo pelo melhor, né? Aí. Sempre torcendo pelo melhor, M2. Especialmente M2, galera. Vídeo todo dia com conteúdo, né, M2? Isso aí, vamos que vamos. Vamos que vamos. 41-2. Aí, o time da Illusion já pensando no próximo spot. A equipe da Enxame, nesse momento, tem uma vantagem bem sólida. São 40 pontos. É o corredor polonês aqui fora. O Artizada tem 6 eliminações. Tenta abrir o spot. Tenta olhar pra ver o que pode fazer. Tenta pegar de longe. Eliminou o Foque. Pode pegar também o RHCat. Ele consegue uma kill rápida. Pegou o HRCat nessa última oportunidade. Duas kills. O FMX aí na tela. Tentando se aproximar também. Ah, um começo muito sólido. Eu não sei. Ah, como você disse, não tem nada de fair play na prática, tá rolando, tá valendo, assim como a gente viu agora há pouco. A Illusion bem atrás, M2. Isso, tá valendo, a Enxame Game já veio mais forte do que da, né, primeira vez, quando caiu a partida, e já abriu bastante ponto de vantagem aí, mais de 60 pontos de vantagem, tá forte, bem forte. Bem forte, a Illusion tenta responder. Aí o Musique pra você na imagem, eliminando o GDS. Bom tiro dele, chegou pra pegar mais outro. Deixa eu ver se ele consegue essa eliminação. Dono do spot. O Foque também pra se aproximar. Agora sim, cravadinho, 60 de vantagem. Os abelhudos ficam à frente nesse momento. Lembrando que esse é apenas o primeiro mapa pra vocês. E o jogo segue insano, o jogo segue top demais. Neste momento final, são as grandes equipes chegando aqui para essa reta finalíssima, né? A gente observou a Godsent, a Feb, a Ghost Team, M2, que era antigamente a Godlike, né? Atual campeã da Supercode 10. E aqui a Enxame, né? Então dá para dizer que são os times top 4, top 5 da região. É, a Enxame Game tava lá no respaldo da equipe adversária, deixando a galera avançar, mas né, bobeou ali e perdeu essa oportunidade. Aí a equipe da Illusion está crescendo. Cresce, começa a ganhar alguns gunfights, particularmente o HRCat, né? HRCat tá com 5 kills, crescendo muito. Ele e o Musique sendo os grandes assassinos do time nesse momento. Olha só o avanço do Turugão, será que ele derruba? Chegou ali na parte da oficina, boa eliminação, GDS engole ele na base do tiro, porrada e bomba. Nosso público sempre evoluindo bastante. O pessoal ainda tá dizendo que o áudio do M2 tá baixo. Deixa eu aumentar de novo, vocês querem ouvir o homem, vamos escutar o homem então. Alô! Som tentando... É, rapaz. Vamos lá. Vamos lá, vamos que vamos. É, acho que inclusive em relação ao jogo, é por isso que tava um pouco baixa sua voz em relação ao game, né? Mas tá aí, galera, ampliado, então espero que esteja satisfatório pra vocês. Manda aquele apoio pra cena, deixa o likezera. Bala agora do HRCat, consegue tirar o Dermek. Só fera do outro lado, né? Jogadores experientes, temos o GDS. O Hawk, o Dermek, que em certos lances eu já brinquei de chamar de Deus Mek, porque o cara... realmente arrasou, né? Em determinados momentos de campeonatos, situações competitivas, Artizada, uma aparente inovação na line da galera aqui da Enxame, né? Me lembro do Mago, vindo sempre a M2 aqui para ser o sniper. Não sei se ele ainda tá no time, né? E a Illusion tá crescendo, hein? Tá crescendo aí, a Enxame já tá perdendo aquela vantagem que ela abriu no início, e a equipe da Illusion vem forte. Show de bola. Turugo pegando o GDS. Aí a bala dos meninos. O fogo vai comendo. Obrigado a vocês pela força por chegarem com a gente, tá? Segura aí. Esse é o começo de um MD3, né? Uma história. Quem que avança? Será que a Illusion vai tirar os grandes da Enxame? Ou será que a Enxame mantém aí a sua pegada campeã, digamos assim, na Supercode? Vai passar. Vai passar. M2, eles estão à frente. Ah, a HRCat tentou chegar, mas... Ó, por enquanto a Enxame ganha na bala, mas quem ganha os pontos é a Illusion, né? Que situação isso, inusitada. Isso aí, é. O que vale aí, galera, é o ponto, é levar a partida. É kill no ponto, a partida não, meu amigo. Exato, e né? Afinal de contas, não é. Não é Search and Destroy, né, M2? Então, tem um peso menor, né? O Kid Frog, a bala dele ali pra cima dos meninos. Aí na tela, pegando o Hawkzada. Obrigado a vocês que estão aqui na área com a gente. Valeu, moderadores e público também do grande canal do M2 Games para acompanharmos esse espetáculo de COD Mobile. Bala do Turugo. Aí o Musique pegando o tiro para cima do Artizada. Vamos conferir como trabalha e chama para tentar responder. M2, eles estão atrás. É impressionante como fica no spot o time da Illusion. É, que virada da equipe da Illusion. Né? Taticamente aí jogou muito bem. Já abriu a vantagem para cima da equipe da Enxame Game. A vantagem que tinha já acabou e já passou. É. Claramente a Illusion agora, poxa, fica com 30, quase 40 pontos à frente.
uma aparente contestação. Esse é o clã da Ilusion, como eu tinha comentado. Uma equipe forte, uma equipe que merece respeito também. E chega firme, né? Pra tentar fazer frente aos grandes, como eu tinha dito. Vamos acompanhar a bala do Focke. Tirou o FMX. Trabalho dele, tentando mandar este dano, a variação toda também no loadout, o pessoal trazendo muitas armas diferentes. É um pouquinho do Frog com a QQ9, acabou ficando no chão. M2, esse último balanço que a gente teve de atualização, trocou muita coisa também, né? Trocou, mudou muito o jeito do jogo, né? De se jogar, o COD Mobile. Sim. Nos armamentos e no modo de competitivo também, né? A zona de conflito tem esse timezinho agora pra você, né, capturar. A dominação também mudou, então, né, isso deixou o jogo muito mais disputado. De fato, o pessoal falando também da ICR é muito forte, realmente são mudanças importantes que aconteceram. Algumas armas que já eram fortes continuaram também e seguem sendo preferenciais. A gente acaba vendo, né, aqui ali em algum campeonato ou outro, por exemplo, o Cordite, chegado também da Faro, continua limitada a uma Faro por jogador, não é, ou pelo menos por time na prática, dentro do competitivo brasileiro. Tá aí o time da Ilusion com 30 pontos de vantagem. Vamos conferindo o que faz. O Music vem da base. Torugo pra você, trabalhando ali na parte de cima. Henrique tinha o pistolão. Quem pegou ele? Ele pegou a eliminação de 10 e consegue o desconto. 150. Jogo muito empatado de 2. Tá, disputado demais. Ponto a ponto, mas a equipe da Ilusion continua na frente, né? Aquela hora ali que a Xami deu uma mole ali, que a equipe da Ilusion abriu bastante pontos de vantagem. Agora é aquele negócio, é administrando área a área pra levar o round, né? Vamos ver a Xami aí, como é que ela vai fazer. É, de fato. Pessoal, tá assistindo aqui com a gente, algumas pessoas falando já era, mas é difícil dizer pra qual lado que já vai se já era, né? Os dois times estão num ritmo muito bom, tá aí o Torugo protegendo. Pessoal, se o som do jogo estiver muito alto, perdão, a gente vai corrigir de um mapa pra outro. Não vamos fazer isso agora, né? Continuar narrando para vocês aqui no canal do M2 Games. Tamo junto, valeu a força. Frog esmagando dois dentro da oficina. Bom tiro dele! Quem chegou ali foi o FMX para fazer o desconto lá de baixo. Uma espécie de linha cruzada ali de fogo, mas quem domina é a Enxame nesse momento, M2. E já vai rolar aí um empate, hein, galera. Olha que jogão, hein, meu amigo. É lá e cá. Que jogão alto nível. É papum, papum, galera. É papum, é o jogo de ping-pong isso aqui. É papum, papum. Um lado do outro. É, o strafe ali do Artizada pra tentar ganhar esse 1x1 diretamente aqui da parte da oficina. O jogo é muito movimentado, o time da Enxame volta a passar à frente, né? Partidaça pra vocês. Segue com a gente. Lembrando a vocês que o time da Godsent ganhou por WO, a equipe da Raiju ganhou adiante do time da Infinex por problemas provocados pela Infinex de ping, tá? Esta foi a situação de agora há pouco. Mas falando dessa partida aqui, tudo muito igual nesse spot, parece que eles vão virar, viu, M2? Tá ponta a ponta, mané. Que jogão, hein, cara? Que jogão. Sexta-feira aí com chave de ouro, hein? Que jogão, alto nível. Jogo insano pra vocês. Music vem de novo pro tiro, porrada e bomba. Aí o Torugo avançando, o Focke tenta contribuir, tenta vir pro tiro, porrada e bomba direto. O gunfight mais próximo aqui. Aí com a vida pela metade, ele tenta vir de novo pra contestar. Quem acabou com ele? Ah, foi o jogador da Enxame. Chegada ali também do Artizado. É, ó. A equipe da Enxame agora tem dificuldades, M2, pra manter na prática o placar à frente. Eles fizeram duas vezes aqui em cima. Aquela área ali é complicada de você se manter, porque é um pedaço pequeno, né? Vem play tudo quanto é lado, é difícil você conseguir segurar ali, é complicado mesmo. Tá bem complicado. Até mesmo, M2, eu acho que qualquer granadinha, qualquer coisa mais em área pode prejudicar a defesa, né, do spot. Com certeza, com certeza. Aí tem que vir com os utilitários, o sistema Trophy pra dar aquela moralzinha, pra dar, né, aquela contenção das granadas. É uma boa tática. É pensar no que fazer nessas situações mais apertadas aí que o M2 analisou. Henriquete pra vocês, tenta buscar o strafe. Olha lá, boa bala dele pra pegar o GDS. Um tiro preciso, aí o João volta a ficar à frente, quase 200 pontos. Ali no contador, no marcador pra você. Segue acompanhando com a gente essa super live. Manda o likezão, manda o inscrito também. O time da Ilusion bota a pressão. E fica essa briga de praticamente gato e rato aí. Não é M2, porque na realidade a Enxame também não abriu mão, né, da partida. Não largou os pontos totalmente. Não, tá muito disputado. Vai ser no detalhe essa partida aí, galera. Vai ser no detalhe. Até o último minuto e segundo. Ah, com certeza, cara, com certeza. E o Artizado tá fazendo uma partidaça, pessoal. Que bela aquisição do time da Enxame, hein. No momento é o top frag, pelo menos da parte de kills, para o clã dos abelhudos. E falando da Ilusion nesse critério de kills que a gente acaba de mencionar, a Music é o grande nome até o momento. É claro que o jogo tá muito rápido, muito mutável, né? Então tudo pode acontecer, M2. Tudo de bom e de ruim, digamos assim, pode acabar trazendo oscilações pra gameplay dos dois lados, hein? Com certeza, já fechou 202 a 207. É, tá muito, muito apertado, galera. Vai ser no detalhe, é assim, galera. Tá muito apertado.
Jogaço pra você. Um abraço a todo mundo que tá no chat. É impressão minha, o grande Dead da equipe da GodSense está no chat. Legal, seja bem-vindo aí, cara. Chega mais com a gente aqui no canal do M2 Games. Com a minha narração hoje aqui, chegando de gaiato aqui no canal do grande M2 Games pra mais uma partida de Super COD. Os caras ficam na frente. Rakuzada faz a eliminação. Nossa, pegou dois M2. Rapaz, que salseiro, meu amigo. Jogadorzaço, né? Sempre muito experiente. Olha aí, mira calibrada já... Nossa, meu Deus, o que ele tá fazendo? Ele eliminou o Riquete no meio da smoke, né? Ele rushou a smoke, quando poderia ser difícil. Novamente, no back, tá aí. A FNX também contribuindo. A equipe da Enxame vai atuando como uma equipe ladrã de resultado, né? De novo, eles fazendo isso. Eles dando uma arrancada no final e potencialmente fechando o Summit com esse 1-0. Muito pertinho disso, só que a Illusion não deixa rolar, né, M2? Dá uma travada ali. É, vai ficar ali, eu falei pra você, vai ficar naquele instante, mano. Aquele timezinho ali, mano. Essa área que vai decidir tudo. Essa última área aí vai decidir o mapa. É, rapaz. É, e aí, ó. Pronto, tá destravada. A equipe da Enxame pode confirmar seu resultado. 3, 2, 1. Eles fecham o M2. 1-0 em Summit, portanto, pra cima da Illusion. Nossa, meu amigo, que partida, meu parceiro. Que partida linda demais. Alto nível, lá e cá, meu irmão. Que partida sensacional. Jogaço, partida, cara. Jogaço. Você é gostosinha de narrar a partida dessa aí, hein? Delícia, é, né, mano? Pessoal que tá na sexta-feira à noite de boa, né, M2? E aí, vem acompanhar aqui no seu canal esse espetáculo de COD Mobile. Tá aí o GDS fazendo uma graça, o Artizada chegou e conseguiu seu nome no top 3. Grande desempenho individual. Hawkizada também abriu os braços dando uma provocada. Números finais pra vocês. E o GDS passou de 5 mil aqui em Hardpoint, cara. Muito bom. É, bom mesmo. Muito ponto, bastante kill. Ambas as equipes jogaram muito bem, é alto nível. Isso só mostra que o Brasil tá muito bem representado aí de jogadores de equipe, né, de COD Mobile. Estamos muito bem representados. Muito bem representado, várias kills. Vamos puxando a minha imagem aqui pra gente conversar um pouquinho mais, M2, porque, na prática, vamos para localizar e destruir, galera. Vamos pra Search and Destroy, para Firing Range. Aquela trocazinha básica de lados, né? O time da Enxame, eu acho que vem agora na esquerda. Ou não, eles vão pra direita. Vai rolar, enfim, aquela mudança básica. Cara, muito legal. Eu tô realmente ansioso pra ver como vai ser o modo bomba, né? Porque se for nessa pegada, vai ser aquele, como a gente fala, aquele famoso 7x7, né? E aí... Isso aí. Ponto a ponto. E esse mapa é um mapa bom pros snipers, né? Uhum. Um mapa bom pra você fazer umas pescadas de sniper. Mapa que tem um campo, né, de visão bacana. É um mapa ali aberto. É bem interessante. Vamos ver aqui a galerinha trabalhando com as snipers aqui nessa partida. É isso. Bom, o pessoal vai continuar nos lados aí que a gente já observou. Obrigado vocês por seguirem com a gente. Continua na live. A Enxame, então, conseguiu esse resultado. M2 no finalzinho, né? Dá pra dizer assim. Foi no detalhe. Foi bem disputado. Confirmado no detalhe. Nossa, foi no detalhezinho ali, né? Nos ajustes finais que a Enxame conseguiu levar esse mapa, hein? Foi no sufoco. Uhum. Aí eles deu trabalho, hein? Bastante trabalho, galera. É. Resultado parcial, então, pra vocês. Lembrando que a equipe que vencer este jogo, deixa eu ver aqui na tela qual será o adversário que eles vão enfrentar. Vamos conferir juntos. Tá aqui pra vocês, então, na telinha já. A Enxame, se vencer este confronto, M2 vai enfrentar os caras da GodSent na semifinal. Jogaço, né? Jogaço, pelo amor de Deus. Aí, meu amigo. Aí, esse é de... é o confronto aí de duas carretas de frente, meu parceiro. É. Jogaço. Rapaz, só Scania, né? Pra é gente... isso aí. Confronto de gigantes, pessoal. Lembrando que a equipe da Enxame já teve alguns vice-campeonatos aqui na Super COD. A equipe da GodSent, que a gente acabou de mostrar na tela, eles são os atuais campeões, grandes campeões do evento, né? Levaram 8 troféus das 10 edições passadas e essa é a 11ª, então ainda há uma chance aí, M2, eles pegarem esse troféu número 9, cara. Insano. É, quem é que vai tirar esse reinado aí da God, né? Complicado, hein? Complicado, mano. O cara dominar o cenário aí, né? Complicado demais. Difícil, né? Os caras estão numa pegada muito boa, inclusive depois da chegada do Jokerzinho também, para dar aquela, né, aquela, digamos assim, aquela oxigenada no elenco, né? E ele chegou e dominou o spot, parece que tá jogando lá há anos, né, cara? É, impressionante. Se entrosou com o time, né? Se entrosou com o time, exatamente. É. Perfeito. Valeu, galera, força! O público tá bonito, hein? A galera tá chegando firme. Eu vou baixar um pouco o volume do jogo, né? O pessoal tá pedindo ali, enquanto a gente tem esse tempinho, pra gente poder trazer os melhores detalhes pra vocês dessa parte daça, belezeira? Deixa eu reduzir um pouquinho os efeitos sonoros, realmente parece um pouquinho altos.
E vamos pro jogo M2. Então, modo bomba do jeito que a gente gosta, né? A Enxame tá com 4 jogadores, ou é impressão minha? Isso, acho que alguém ficou de fora, hein? Ah, tá saindo já. É, vamos quitar. Até porque não seria... É, na verdade, não seria nada bom pro jogo. É bom já resolver logo no início, não tem nenhum problema, né? Já... Isso. Já alguém aí ficou de fora, deu algum problema, caiu. É. Aí está então, pessoal. Esperar mais um pouquinho. Obrigado vocês por chegarem com a gente. Por brotarem sempre. A equipe da Enxame, então, ficou com 1-0 em mapas no momento, né? E vocês estão dizendo que o placar tá errado? Não tá não, tá tudo certo. Tudo beleza aí, viu? Não tá trocado não, guys. Não se enganem, por favor. M2, é isso. Jogo bom, jogo gigante. E eu queria voltar para nossa tabela Rapidex, só para ver uma coisa com vocês também. Do outro lado, quem que tá ali, né? A Reju acabou passando. E temos também Feb e Ghost Team. Também 4 grandes times, né, cara? Infinex, Reju, Feb e Ghost Team. Então essa final, mais para frente, vai ser gigante. Vai ser insano. Ah, vai começar a fechar o famoso cerco, meu amigo. Aí não tem pra onde correr, não. você botar lá no ringue ali, meu amigo. Fechou a porta do ringue. Meu irmão, do octógono já era, né, mano? É. Fechou, não tem choro, não tem desculpa. Fechou, o octógono já era, meu amigo. Aí não tem essa, não. É, cara. Só gigante agora, pessoal. Só os maiores times da Supercod pra vocês. Belezeira? Então vamos que vamos. Esperando o jogo ser recomeçado aqui. Muitos problemas, né? E a gente pode observar isso também no mapa 3, caso aconteça, tá? A gente pode observar, na verdade, os times tendo que sair, os jogadores se retirando por algum problema de ping. M2, uma semana um pouquinho instável aí, mas a gente torce pra melhorar, né? Daqui pra com frente. Com certeza, isso aí. Tem que torcer pelo melhor, infelizmente, essa oscilação de ping aí do servidor. Mas espero que isso seja, né, corrigido o mais rápido possível. É. Porque o show não pode parar, meus amigos. O show não pode parar nunca. Exatamente, tem que continuar M2. O show. Falou tudo, cara. A gente amanhã tem semifinais, galera, da Supercod, tá? Com a nossa cobertura também. Então, assim, teremos as finais no domingo, na realidade. E aí, na segunda-feira, M2 tem também um evento legal pra galera poder curtir, né? O nosso campeonato 1x1, totalmente solo, que a gente chamou de Rachão do Lanex. Então, isso, eu vou fazer essa narração. Rachão, né? Aí sim, mano. Rapaz. Ah, meu irmão. Sabe quem tá lá, cara? Simplesmente, assim, de inscritos, né? Eu já vi que tem o Dudu. Tem o Major da Godsent, tem o Mihawk, só cara grande. O Jokerzinho tá inscrito também, tem alguns jogadores da MIB, só o pessoal da pesada, velho. Tá muito divertido. Esse rachão vai ser bom, hein? Aí vai ser bom. É, meu amigo. É isso. É interessante. Vamos pro jogo, galera. Finalmente, a espera acabou. O placar tá certinho, tá? Não se confundam, por favor. Enxame na esquerda, 1-0 em mapas. A Illusion na direita, vindo pra esta parte de ataque. E eles vão ter a oportunidade, então, de partir para o plano ofensivo diretamente, M2, na primeira metade. É isso aí, e o pessoal ostentando as suas camuflagens aqui, golds, platinas, a galera tá tirando onda aqui a camuflagem, né, mano? Sempre, aí. Pois é. Galera do competitivo tem um style, né, velho? Não tem jeito. Tem um style. Bora lá, e começou! Bora lá, galera, jogo na tela pra vocês. Acompanhar, então, como trabalham os dois elencos. A equipe da Illusion, olha aí, na parte de cima o Torugo trabalhando na cabana, tentou pegar esta mira. Firmou a bala pra cima do Dermek, conseguiu uma kill rápida na parte central pra quebrar, né, qualquer espera tática que a Illusion quisesse fazer aqui na cabana, né, M2? Como a gente sabe muito bem, aqui na cabana o pessoal costuma usar essa parte pra esperar um pouco, né, até decidir qual bomba vai ser usado, isso acontece bastante. O foco vai ser no último homem, vamos só conferir, ele pegou a bala na nuca ali do GDS, mas acabou abatido. Já foi um primeiro round bem rapidinho, A equipe da Enxame Game aí defendendo, a equipe da Illusion tentou aí fazer o avanço, mas não conseguiu muito sucesso, né? Ficaram ali naquela parte da cabaninha aí agora, onde tá acabando o alojamento. É. Aí aconteceu um embate ali. Pois é, cara, esse pixel é interessante, ó. E aí, por conta disso, a Illusion já muda sua tática. Já faz o Rushão B. Já não quer saber de esperar, M2, eles querem trabalhar Rapidex, esse plant da C4. Aí o Torugo pra você fazendo sozinho, a deitada aqui da marmita no chão, tá sozinho. É, não tem ninguém lá pra defender. Cadê a Enxame? Acho que eles foram rushando A. E agora começa a rotacionar pra tentar responder aqui no retake. É, o Torugo ali fez um plantzinho interessante pro lado dele, né? Qualquer coisa ele já tem informação, se alguém for tentar defusar. E vamos ver como é que vai ser essa... defesa de fios da equipe da Enxame. Nossa, a Artizada derrubou. Eu tava aqui com o Hawk. Quem pegou foi a Artizada.
A resposta da Enxame vai acontecendo. O time da Illusion não vai conseguindo segurar o tranco. Sobra somente o Frog, que na parte do depósito dele vem pra parte externa. Vai ser buscado por muita gente. Tá aqui girando feito barata tonta. Mas ele conseguiu. O GDS foi abatido pelo Artizada. Defuse rápido, Enxame continua à frente. 2-0, mas a Illusion conseguiu fazer ainda uma jogada bem interessante. Pegou aí o Bomb sozinho, sem ninguém, né? O Bomb B. Fez o plant, mas o problema foi conseguir segurar, né? A equipe da Enxame Game veio ali, conseguiu defender bem e fazer o defuse. Perfeito. Então, na prática, observando os dois rounds, M2. Tanto quanto a Illusion fez, quando o time fez, né, na prática, um rush rápido. Quanto quando não fez, né, na prática, a Enxame respondeu bem nesse after plant. Então, a equipe dos Abelhudos conseguindo ter uma leitura rápida aí na parte defensiva até o momento. Um Eita, jogador. Agora a luta é bem pesada, hein? Hawkizada, fica ali o Hawkizada contra quatro players. Ele consegue a eliminação, pegou Torugo. Podia pegar a segunda aqui. O Muzik foi o nome. Chegou e derrubou dois, cara. Mais uma escolha pro B, né? Isso, a luta veio forte. Agora conseguiu aí, né? Fazer essa entrada. Não fez o plant, mas conseguiu resolver na bala, né, mano? Essa foi a resolvida na bala. Pois é, né? Quando não tá encaixando na parte ali da bomba, aí vamos partir pro gunfight, então. Vamos ver o que acontece. Funcionou então o radiozinho pra eles, pra tentar trazer uma resposta pro jogo. Afinal de contas, a Enxame tá doida pra vencer Fighting Range, pessoal, e fechar esse jogo por dois mapas a zero. Torugo já não aguentou, aí o Henriquete usando trailer central. Ele, o Muzik também tá por aqui. Cadê o Foque? Tá tentando se aproximar lá da cabana. Bom tiro dele, pegou Rockizada. Bala de longe. FMX fica sozinho, clutchizada. E aí eu quero ver, ó. Será que... Bom, o Henriquete tem a chance de plantar rápido. FMX tá numa situação complicada. Conseguiu pegar no ar o Foque. Tava pulando o livre do gazelo. Ela foi abatida, M2. É, agora é um 2x1. Vamos ver se vai conseguir fazer essa linda jogada aí com a bomba plantada por parte da equipe da Illusion. Vamos ver o que o FMX vai fazer, meus amigos. Vamos acompanhar a movimentação dele, né? Tá girando ali pelo meio. A equipe da Enxame agora conta muito com o trabalho dele. Veio pro tiro direto. Os meninos foram espertos também, né? Os dois ao mesmo tempo, M2. Abrindo o scope e mandando dano. É isso aí, trabalhar em conjunto pra evitar cortar o mal pela raiz, né? É isso aí, trabalhar em conjunto. Cortar o mal pela raiz pra não ter nenhum problema. É, pra evitar aquele famoso 1x1 no final, né? Você tem um homem a mais, você tem dois homens a mais, e aí você dá mole de deixar o inimigo te encontrar um de cada vez. Isso é péssimo. Mas não foi o que aconteceu agora. A Illusion trabalhou bem este final. Torugo pra você, tem smokezão lá no bomb site A. E os meninos vão tentando dominar, mas tá difícil plantar, né? Parece que a... Olha só como a Enxame chega lindamente. Acompanha a resposta deles, o FMX faz a rotação. GDS domina a cabana 3x3, tá tudo igual em números nesse instante. Atizada! Eliminando FMX. O foco na prática, né? FMX até já aparece na imagem agora nesse instante. Henriquete tem a C4, ele, Muzik e M2 pra pensar nesse plano. Rapaz, o jogo tá muito bom, hein? Tá lá e cá, é lá e cá, galera. Tá muito bom. Tava 2-0 pra Enxame, a Illusion já empatou e já tá aí, né, brigando por esse round. Muito. Tenta buscar. Tá sozinho, B, ó. É, ó. Olha aí, caraca, que interessante, né? Aí o fakezão, eles conseguem um giro ligeiro. O FMX tá ali pensando no que vai acontecer. O Artizado já sacou. O Artizado já percebeu. O cara falou assim: não é A. Vamos pro B, vamos ver o que a gente pode fazer por lá. E aí pode ter sido tarde demais. C4 tá no chão, tá cantando. Vamos ver como é que eles vêm. O Artizado. Nossa, cara, o Henriquete tava com a mira cravada ali. Acho que foi o Artizada, passou a milhão e não viu. Ó, machucou de novo, igual você disse. Agora ele vem pra tentar a conclusão do lance. Vem pro Gunfart. Henriquete pega o Artizada. FMX é o último homem. Vai puxar, bora ver o que ele apronta. Ele de QQ9, pegou o Henriquete. Bom tiro. Com direito ali a Karambite. Ele tá contra o Muzik. Quem que tá cravado? Será que o Muzik vai ter vantagem? Olha aí, o Pixel cravadinho M2, 1x1, puxou, consegue um tiro primoroso, Imperador de Fighting Range, pra arrancar a cabeça do jogador da Enxame M2 e criar uma vantagem pela primeira vez da Illusion aqui no mapa 2, cara. Que partida de alto nível aí, foi decidida ali no último homem, né? Que jogada aí do Muzik. Nossa senhora, esse jogador de Code M maravilhoso, que tem nome de DJ, né? Como eu já brinquei com ele. E que traz aí pra vocês a equipe da Illusion à frente. Torugo usa a cabana mais um round. O jogo não para, M2. É impressionante o ritmo, hein? Tá lá e cai. A equipe da Illusion vem crescendo na partida, hein? Cresce muito. Frog tenta pegar ali a informação de quem vem do B, pra evitar qualquer problema pro elenco. A Illusion agora tem tranquilidade que tem um homem a mais, né? E ainda bota C4 no chão. Será que vai rolar um plant tranquilo por eles? A Enxame demora pra responder nesse momento. GDS não consegue rotação na parte da cabana. O FMX tá no meio, tá cravadinho no chão.
Lindo momento, né, da Illusion, a equipe vai jogando com consistência, artizada, também tá perdido, o time tá desagrupado, M2. Isso, tá um pouco aí perdido na partida, uhum. Olha o Rockzada pegando uma kill aí, né, já melhorou um pouco a situação. Pelo menos quer garantir o seu highlight de Instagram, como eu sempre falo, mas o time da Illusion tem tudo, a faca e queijo na mão, um homem a mais alguns segundos também de vantagem. 15, a FMX tá sozinho, vai trabalhar o clutchzão, o que ele vai fazer? Chegou o Frog, tava trabalhado aqui no Pixel. 4-2, M2, vira, virou, hein? Virou, com dois pontos de vantagem, já quase chegando na metade do mapa, né? Da vitória. Chegou na metade, né, do mapa da vitória, então... A gente vai ter que jogar, mano, senão vai deixar a Illusion abrir, meu amigo. Aí é complicado. Vai ter que trazer alguma coisa de diferente. Deram meio aqui, elimina o Frog nesse momento. Turugo tem a C4, vai chegando pra plantar trofe no chão, pra conseguir ter a tranquilidade, mas ao custo de muitos colegas morrendo nesse momento. Muzik tenta abrir o Pixel, aí um pouco do foco, rotação, 4x3, jogo é pegado, jogo é no sangue, é na raça. O time da Illusion provavelmente tá tendo seu jogo mais intenso contra Enxame, que eles já puderam jogar recentemente. Aí o Turugo mais uma vez no Bob. O Muzik tentando trabalhar uma aproximação cautelosa também. Artizada tá de longe. Hawkzada tem a mira cravadinha. Consegue essa pescada pra cima do Muzik. É um monstrengo aqui de sniper aí no Artizada, cara. Tá fazendo um jogo brilhante, M2. Agora é um X1, hein? Agora é o X1. Agora é a hora da verdade. Duelo de Velho Oeste. Deixa eu ver o foco. Ele tenta fazer aqui o back pela direita. O Hawkzada vai começar a trabalhar defusou. Ah, opa, deu fake. Opa, foi o baitzão. Rockzada agora vem pra dentro. Doc Togano. Foque é o nome da fera. Última Illusion. Passa mais clicou, um round, dois. Se ele continua, ele defusava. Ele clicou e fez um fake e saiu. O Hawk. Se ele continua, ele defusava. Faltou um pouquinho pra defusar. Ele foi e voltou. E não no quis detalhe. Continuar. Meu amigo, no detalhe. Impressionante. Que momento da Illusion, pessoal. Eles conseguem crescer de um jeito muito consistente. E aí, Enxame, agora tem a chance de plantar. Eu quero ver, amigão. Dois trofes colocados aqui na terra, no solo, para o Dermec ter tranquilidade. Plant, né? Bem rápido, bem ligeiro, cara. Exatamente, né? Poucos segundos de round, ele já consegue trazer o objetivo. Hawkzada eliminou o Muzik na base do tiro. A FMX tem a oportunidade também, 4x4. Vamos ver como eles se comportam. O GDS, na verdade, tem a informação junto com o Dermec aqui do trailer central. O FMX está um pouco mais na parte da oficina e o Artizada tem a mira aberta. M2, round muito, muito intenso tá, também. Foi troca estudado. De kills ali entre o Hawkzada ali e o Muzik, né? O Muzik. Isso. E tá brabo, a partida tá boa. Tá bonito. Bom demais. Tá intenso. Jogo bom pra vocês. É na Super COD, né? Dois jogadores agora da Illusion. O Fock tem mais condição de tentar esse tiro, porra de bomba. Consegui a pescada, ele tirou o Dermec, né? Meio que como um gatuno ali, o cara chegou dando bote, mas foi a Enxame que respirou agora, pelo menos, botando mais uma na continha. Um plant muito rápido. Esse final aí fica um 3x1, é complicado pra pegar ali no bombe no ar ali. É muito complicado. Difícil sempre. Obrigado a você que está assistindo com a gente, quase 1000 amigos e amigas, aqui na live de Lanex e M2 Games, no canal de YouTube do M2 Games. Então manda o likezão e manda o inscrito também, esse é o Dermec. Mais um round para vocês, hein? Round número 9 na prática. Este é o mapa 2, para você que está chegando por agora, os abelhudos colocam 1-0 diante da Illusion até esse instante. O Dermec tem a C4, dá uma pensada, bela smoke defensiva para permitir o plant, M2. Novamente o plant no ar lá, né, a equipe da Illusion, todo mundo praticamente no bomb B, agora chegando no bomb A vai começar a rolar uns fights ali, hein, de combate. A Illusion vai querer responder, não vai deixar barato também, Turugu não aguenta a trocação, esse é o Frog, quando ele passar o GDS vai pegar nesse pixel, será? GDS vence, como eu disse, ele tava cravadinho, a defesa da Enxame foi perfeita pra esse after plant, M2. Foi muito, de novo, né, fez ali o plant no A, a equipe da Illusion tava do outro lado B, aí esse avanço pra você chegar até o A ali, querendo ou não, você vai ficar, né, exposto. Nessa hora que você fica exposto, a equipe adversária que fez o plant tá com a visão maior de você ali, aí, meu amigo, complicado. Se tiver complicado. Smoke, né, aí complica. Smoke passar, é aquela cortina, literalmente, exposto. De fumaça que tira a visão, tira a informação. A Enxame vem trabalhando um ruchão aqui por dentro da parte do trailer central, vai esmagando o time da Illusion. Será que é a reação dos abelhudos? Já são dois rounds em sequência pra eles diante da galera da Illusion por aqui. Dermec faz o plant e o Fock fica sozinho. Vai ser um empate, portanto, porque 4 contra 1. Será que ele vence o clutchzão e faz o defuse? Conseguiu, pegou primeiro. Engatilhou, botou ali umzinho na contagem. Recebido pela FMX que tava na cabana superior, M2 com o pixel também muito bem trabalhado. É isso que eu falo, esse mapa aí é complicado. Aonde você colocar ali, você aparecer, vai ter alguém te vendo. Dá mais naquela vantagem de 4x1, é complicado. Difícil, realmente.
Tudo igual pra vocês. Jogão! E agora é a vez da Enxame fazer o plant, né? Eles estavam já nessa expectativa. E aí, quando for a nossa vez, vamos ver o que vai acontecer. Aí está o avanço pro B. Dermec tem a chance de abrir o pixel. Consegue, vai trazer o tá time sozinha, da Illusion. A Enxame na B. É, tá sozinha, né? Cadê? Exatamente, tô buscando a galera da Illusion. Eles optaram pelo A, cara. Uma leitura não muito legal nesse momento. Não deu certo. A aposta, né? Pelo menos. Isso aí. Aí um pouco do Torug. O Frog tem a Kikenov, tá rushando aqui pela parte da oficina. Será? Como vamos ver? Vamos ver como é que vai ser a defesa deles? Caído o Frog, a defesa foi boa do GDS. Num pixel ali meio escondido, né, ó. Pegando quem passasse ele. Conta também com as astúcias do FNX. Hawkzada, que defesa de novo. A Enxame. E a virada? A virada, é a revirada, né, cara? Na verdade. Isso aí. Ah, a Illusion virou e agora a Enxame Game já novamente, né, fez aí a... virou novamente, né, a revirada, né? É a revirada, cara, é a remontada, né, como diriam os espanhóis. É. Ele sabe o que é interessante? A Enxame tá no lado ofensivo, mas eles ainda assim conseguem fazer a parte de after impressionante. Turug pegou 3, pegou 4, vai limpando tudo aqui enquanto a gente analisava a parte tática. Será que ele pega também o Hawker? Será que ele vai trabalhar um Ace dentro aqui dessa partida? Aí pra você, Turug, será que o pessoal vai deixar ele ter esse privilégio de fechar o quinto player também? Acezão, o Hawkzado tá tentando fugir, vamos ver quem que vai visualizar ele primeiro. Hawker consegue o tiro, fica valente, tenta puxar pro canto, foi alvejado. Music não deixou o tentativo do Turug rolar, velho. Ali, hein? Fez um estrago, meus amigos. Olha, M2, eu sempre falo isso, cara. Quando for fazer isso, avisa o Lanex. Ô, Turug, manda uma mensagem. Puxa vida, que lance lindo, cara. Tô impressionado, M2, com a velocidade do Turug. E quando você falou, já tava 3, né, na contínua. Já tava 3, aí, meu amigo. Foi insano. Hawkzada. Nossa, agora a Illusion devolveu. Acabou o round, M2. Acabou o round. Acabou o round, M2. Não tem mais o que falar, não. Acabou meus a brincadeira. Amigos. Acabou o time, né? Tô sem entender o que aconteceu. O que aconteceu, galera? Não vi. Eu pisquei, acabou. Sabe o que aconteceu, M2? Eu vou dizer pra você. O round foi uma ilusão. Pronto. Patutos, né? Ah, foi uma ilusão. Impressionante. 7-6. É match point pra equipe da Illusion. Será que eles fecham o mapa dor nesse momento? GDS não consegue fazer absolutamente nada. O FNX vai tentar o tiro. Olhou pra frente, o Artizada tá um pouco mais forte. Não está pirando muito nessa mira. Vai buscar um novo tiro. Pegou! O FNX também. No fim das contas, o FNX. Eles trazem de novo o round para Enxame. Que jogo frenético. O Turug vai ter a chance agora de se consagrar. Se ele vencer esse 1x1 com o FMX, eles vão fazer uma estátua pra ele no estádio digital da equipe da Illusion. É impressionante, M2, o que tá fazendo o Turug. É, agora um X1, vamos ver como é que vai ser esse 1x1 aí. É o round, mano. É o round. Tanto pra Illusion como o round pra equipe da Enxame, né? Pra voltar pra partida. Isso. E aí, o que é interessante? Tem bastante tempo, né? Pra Enxame, para o FMX, na prática, pensar a movimentação, pensar qualquer rotação e também trabalhar o plant. Turug não vai deixar isso acontecer, óbvio, né? Vai tentar ficar na parte mais aberta pra pegar informação diante do FMX. Que momento, senhoras e senhores, como disse o M2. Se a Illusion vencer, vamos pro mapa 3. Que se jogo, o FMX vencer, que tem jogo, empate. Meus senhores. Que jogo, hein? Ah, o plant vai ser feito, não? Não fez o plant, não. Ele tá rotacionando. Não, vai fazer espaço. O plant. Vai fazer o plant, hein? Vai fazer. Agora vai. Vai chamar. Ó, o Turug vai correr agora. Quando ele sentir onde ficou plantado... Vai correr. Agora eu quero ver. M2 é hora da verdade, né? Vou ver quem tem a mira mais calibrada. É, um minuto de silêncio aí, galera, que o negócio vai ficar intenso aqui, hein? Haja coração e respiração, tá como? Aquele jeito. É. Olha aí, dá pra ouvir quase o batimento cardíaco do FMX. Tá rodando aqui, feito barata tonta. O Torug tá vindo buscar, tá vindo pra tentar essa pancada. Já sacou de tá FMX, ele tem uma visão inicial melhor. O Torug vai vencer, será? Chegou, agora não tem pra onde correr. Tem que buscar o tiro direto. FMX conseguiu. Meus amigos, como, tá aí, sangue frio esse tal de FMX. Meus amigos, sangue frio, ele segurou, ele cozinhou ali. Ficou rodando, enrolando pra não deixar o play defusar. O Zayda conseguiu fazer aqui, o parabéns aí pra FMX, jogada, hein, mano, sangue frio, isso é jogada com sangue frio. Como diria o M2 Games, frio e calculista, frio, né? Frio e calculista. É isso,
Galera, double match point aqui pra vocês. A equipe da Illusion quer o mapa 3. A equipe da Enxame, por outro lado, quer fechar a fatura com 2-0 na condição de mapas. Enriquete tá no cantinho? Esse é o Turug. Tem a cabana superior e a C4 no colo. 12 kills, M2. E é claro que vai ser um round lento, né? Olha, vai ser um round de cuidado. Olha a diferença. Quando é o round, né, que tá valendo aí, o round que vale o mapa. A diferença como que as equipes ficam, né? Na defensiva ali, esperando. É muito interessante. É diferente. Exatamente. Demais. É muito interessante, muito curioso isso, né? Parece jogo de prorrogação de Copa do Mundo, né? Ninguém quer ir pro ataque. Todo mundo fica atrás. Por enquanto, o Buzik consegue duas pescadas importantes. Turugo pode trazer pro chão. O time da Illusion vai conseguindo manter a vantagem de homens. O Enriquete tá trocando, o Buzik também. Que top esse final de partida pra vocês. Ou de meio de jogo ainda. Depende da perspectiva. Olha só, foquem na imagem agora. O Dermek tentava chegar. O GDS puxou o pistolão. Vai ficar no canto? Vai puxar a mira pra cima de alguém? M2, mais uma vez, muita atenção, né? É, o Toruga na malandragem ali, tá da caixinha, só se protegendo, pegou informação, fez uma subida. Lá vertizada. Segurou, hein? Partindo pra cima. O Dermek tentou chegar, virou um 2x2. Dermek agora, vai pedir de você. Ele consegue eliminar só pra cima do Muzik. Falta, o Foque vai chegar na cara dele. Quem será que vence essa trocação? E aí, depende. Vamos ver. Foque! Garante, M2. Mais um pouco de jogo para Illusion Team, velho. Rapaz, essa foi no quase ali, quase que o Dermek consegue defusar, mas foi pego pelo Fock ali. Que jogo, hein, meus amigos? É alto nível, meu parceiro. É alto nível, meus amigos. No detalhe... Meu Deus! M2, o round mais longo, né, do nosso COD Mobile recentemente. Disputado até o último. No último detalhezinho ali, quase que o Dermek faz defuse, mas o Fock conseguiu fazer ali a eliminação e salvar e levar o mapa. 1-1, hein, galera? 1-1, hein? Muito bom, mano. Impressionante. Pessoal, números finais, né? Muzik à frente e o FMX foi o destaque ali pelo lado da Enxame neste mapa número 2. Tá bom? Tá bom ou você quer mais, M2? Vamos pro mapa 3, então, cara. É com prazer que eu anuncio isso, né? É isso aí. Eu tô vendo aqui o replay aqui na live, né? O Funk foi muito inteligente ali, ele só esperou o Dermek fazer o clique, né? O barulhinho plip-plip do clique ali, que ele já pulou na frente lá e fez o disparo pra fazer a eliminação. Ele não botou a cara, ele aguardou, porque a bomba tava pro lado dele, entendeu? Só esperar o play fazer o clique do defuso que ele já entrava no sprayzinho ali, né? Muito boa jogada. Que jogo, meus amigos. Que jogo, que partida, meus amigos. Vamos que vamos, então, pro mapa 3, a gente vai acompanhar. Meltdown, do jeito que eu gosto, M2, Meltdown é um mapa que, pra nós aqui do Brasil, tem permitido muitas boas emoções, né? Muitas experiências legais, só jogando na prática quando a gente cai em Meltdown, velho. Perfeito. Mapazinho bom aí, é. Uma mais dominação interessante. Um mapa bastante utilizado no Campeonato Mundial de COD Mobile, mapa Meltdown. Então, já é um aperitivozinho aí pra galera. Com certeza, especialmente também, M2, porque quando a gente observa pra Meltdown, pessoal, quando a gente olha pra esse mapa, na verdade, quando a gente observa um pouco da estrutura dele, a gente nota que os dois bombsites são muito fechados, né, M2? Então é difícil de contestar. Se o time escolhe rápido aquele certo bomb, ele ruxa, ele planta e é muito difícil de entrar lá. É impressionante. Uhum. E o Dominação, né, que é o modo de agora, que vai ser um modo muito bom, aquele bomb, ó, aquela área, bem falou de bombsite aí, eu já vi aqui na mão na cabeça, né? Esse meio da B ali, da dominação, é muito disputado, vai ser bem legal. É verdade. Tem razão, bem pensado, né? Como a gente tá falando de dominação, vamos comentar então como seria a dominação aqui em Meltdown, né? O B, como você falou, tem duas portinhas laterais, né? As duas casas. É um caminho ali, o B fica no meio de encruzilhada, que tem quatro entradas, M2. É impressionante. É o famoso bequinho ali, que aquele bequinho ali é, meu irmão. É. Insano. Vamos lá, equipe da Enxame. Fechou primeiro o seu C. Aí na bala o Dermek. Vamos ver o que ele apronta. Parte pra cima dos meninos. Aí um pouco também da fera, né? Chegou, tirou a Muzik. As primeiras trocações. Aparentemente a Enxame tenta pisar aqui no B. Eu disse, é uma casa... Tem que ter todo mundo ali. Granada do Frog! Eu vi aqui, a marcação chegou na base do tiro de dano ali, do dano em área, M2. É, rapaz, ali é que é disputado. Foi o que eu falei, mano. Salseiro ali. Famoso sanhaço que eu falo aqui, né? Sanhaço ali foi intenso, cara, uma granadinha pode fazer um estrago enorme, né, aqui nesse B. Eu não tava pensando nisso dentro do Meltdown. Ah, o HE pingar ali, se tiver o System Trophy, todo mundo vai de base, né? Vai de base, exatamente. É, galera, não tem jeito. A Illusion, inclusive por causa da granada do Frog, né, consegue crescer na pontuação, fica no B nesse momento. Olha o Enriquete, pegou o tiro na cara do GDS.
Monstrengo do Pântano joga muito esse garoto. Tô impressionado com a gameplay dele. Não tinha acompanhado muito de perto. Jogador da Illusion aí pra você na tela até o momento. Derrubou mais um. Music desconta e tira dois. M2, vai ser sensacional, né? Só o vai ser de novo, vai ser igual a última partida. É no ponto, ponto. Intenso demais as casas, é claro, que vão recebendo a atenção, porque elas ficam ali coladinhas, né? São vizinhas do spot da B. Então as casas são importantes demais aqui em dominação dentro de Meltdown. Esse é o FMX, vai descontar na cara do Music. O que, é que ele vai fazer? Vai tentar girar o corpo. Trocação, é claro, que vai ser uma constante dentro deste terceiro mapa M2. Então vai ver qual equipe que vai ter mais consistência. A gente chama e rouba o B nesse momento, né? É, agora uma vantagem interessante aí do dominação é essa questão de você poder abandonar a área e voltar pra pegar de novo. Você não perde o tempo que você capturou. Isso. É uma vantagem também. Isso. E também pode ser uma desvantagem, né? Pois é, dependendo da ótica. Exatamente. Esse é um detalhe novo, né, pessoal? A M2 trouxe um vídeo sobre isso recentemente, trazendo essa modificação em dominação e também dentro de Hardpoint. Então é interessante acompanhar os conteúdos sempre, né, aqui no canal. Ficar ligadinho, porque sempre tem modificação no jogo. Falando nisso, M2, aí a modificação do B também, a Illusion. Já é rápido, tá lá e cá. É bom na ponta. A Illusion já pegou novamente a Aralina, sabe? Jogaço pra você, GDS. É aquele, piscou já. Já foi. Monstro, é. É até difícil narrar as trocações, pessoal, porque é o tempo inteiro. A Illusion fica um pouco adiante, 15 pontinhos. Mas vai ser assim até o final. Será que a Illusion vai desbancar Enxame, velho? Olha só, eu tô realmente impressionado com a rapidez deles também pra essa parte de objetivos. É um desempenho bem interessante para a equipe da Illusion, jogando muito bem, forte. É isso, mais de 1000 amigos. Obrigado pela presença, segue com a gente. E aí está o Music, tirou o Dermec. Essa Super COD M2 é pra gente romper recordes, né, de público, querendo passar de 2000 amigos, chegar em 3 potencialmente, pessoal. Então ajudem também a mandar o like, mandar o inscrito aqui na nossa narração, pra gente poder reforçar o COD Mobile aqui na cena sul-americana, né, M2? Com certeza, vamos mudar aí o nosso cenário de topo aí e mostrar que a gente pode, entendeu? Mostrar que o Brasil pode, né? Bom, final de papo no primeiro round, então a Enxame fica à frente, não por muita coisa, mas é importante qualquer ponto a mais que você possa ter contra adversários de ponta, né? É, isso aí já é uma pontuaçãozinha bem legal, mais ou menos ali uns 24 pontos, né, de diferença, e pra tirar isso aí tem que ser logo no início, se deixar abrir, difícil. Difícil, pois é, o pessoal vai avançando pro B, mais trocação pra vocês, é o Zeke, com 13 kills nesse instante. Chega com tudo, Dermec pega o Torug. Muito, muito laicar. Muito disputado esse jogo. Vai ser assim, tapa de qualidade até o final. FMX com double kill pra tentar trazer Enxame de novo pra esse BM2. O Dermec entrou ali com a famosa função, né? Função que ele faz com muito, né, excelência, que é o famoso dragzinho ali. Tá entrando igual um louco pra segurar a equipe da Illusion ali e surtiu efeito. É o rasgador de pixel, né? Como a gente brinca sempre, o GDS agora tira dois, também bota uma moral tremenda. Falar em kills nesse modo, né, nem faz muito sentido, estão bem distribuídas no lado do Enxame. E o Torug e o Music tem um pouquinho mais de conversões até esse instante. Falando no Monstrengo, tira o Deusbeck. Aí está a diferença dos dois times, que não é muito grande, né? E aí, portanto, a equiparação permanece. O Music agora também abatido diante do FMX. Jogão pra vocês. Continua com a gente até o fim, tá? Pega esse link aí da live e compartilha pra galera. Solta lá nos grupos de WhatsApp ligados ao COD. Então, chega com a gente. M2, Illusion. Tentando mais uma vez, né? É muito difícil roubar esse B. A equipe da Enxame já tá com duas áreas ali, a pontuação tá diminuindo, mas mesmo assim, né? Tem que segurar. Se perder, fica difícil. É, e sabe o que é curioso, observando bem? Pode falar? Não, diga, por favor. Tá, eu só ia comentar o seguinte, cara. É curioso como que o B, no caso aqui de Meltdown, o B, ele fica tão central, né? Ele fica tão central e as equipes correm tão rápido pra ele, que não rola muito swap de A e C, né, se você for perceber. Não, porque o mapa é todo muito bom pra se jogar esse modo. Esse mapa é muito combate. O mapa tem muito combate, muito gunfight. É um mapa muito bom pra se jogar. É muito rápido você chega no B, né, que é o meio. Então isso é muito interessante. As equipes, né, tendem a pegar sempre o B, que já é uma posição bem vantajosa quem dominar primeiro. Ó. E a Illusion, aparentemente, querendo roubar o A, porque a gente falou que não tava rolando esse certo swap, né? Eles tentam fazer o roubo, não rola, chegaram perto disso, a Enxame volta a ficar com o A e talvez com o B, depende da trocação que vai rolar nesse instante. Um pouco do FMX pra vocês, curioso isso, né? Então os times acabam pensando o seguinte, ó, é muito custoso, né, trabalhar um swap. É melhor focar no B, porque ele já demora muito pra ser conquistado. Isso aí, perfeito, perfeito.
Essa é a leitura estratégica das equipes, geralmente, em competição. Às vezes, a equipe pode conseguir fazer, né? Mas pegar o oposto. Mas aí é difícil. Ainda mais esse mapa, sim, aí é difícil demais. Você perde tempo, né? Brigando por outra área. Exatamente, né? Qualquer estratégia que possa parecer alternativa demais, ela não é privilegiada pelos times aqui dentro de Meltdown para a dominação, galera. Aí está, M2, ó, que interessante. FMX agora rodando, tentar essa pescadinha, mas não rola diante do Torugo. 120 pontos, 130, é a Enxame querendo fechar de vez a fatura. Mas a equipe da Illusion tenta roubar o B, vamos conferir, ver se eles conseguem fazer isso. Tentam chegar pra cima, Muzique. O Torugo também vai rolando, um tiro porrada de bomba, quase. A Illusion sabe que precisa do triplo cap agora. É por isso que eles jogam tudo que eles podem pra tentar roubar esse A. Não sei se vai dar tempo, a Enxame não vai deixar isso acontecer. Eles voltam a ficar em cima do BM2 por enquanto. É isso aí, tá. Nossa, tá muito disputado, galera. Que jogo, hein, meus amigos. Vai ser pegadaço ali no pontinho, hein. Olha aí, GDS, meu Deus, com a granadinha dupla. Bala dele! Pega o Torugo, Highlight dentro de Meltdown. Fica pro GDS. Dupla granada. Uma bala na cabeça e vai tentar roubar. E tentaram fazer o suicídio da granadinha. Essa tática aí, meu amigo, é chata, hein? É o suicídio da granada aí pra limpar a área, né, mano? Sim, a famosa granadinha suicida do Araújo, né? E também acho que do Pabzeira ou do Limbs, não me lembro agora. Um desses monstros. A equipe da Enxame vai fechar o jogo e vai passando para semifinais, M2. Classificadaços, então, aí, adiante na Supercode 11. Que jogo, hein, meus amigos? Do início ao fim, disputado até o último segundo. Parabéns aí para a equipe da Enxame Game, que passou. E também muito parabéns aí para a equipe da Illusion, que jogou aí uma partida fino do fino. A vitória poderia sair para ambas as equipes, né? Foi, como vocês viram aí, é alto nível. É jogo lá e cá, muito disputado. Muito bom mesmo, M2. Muito legal, muito feliz de ver esse nível de jogo dentro do Brasil. GDS, Artizada e Hawk, os números finais ali. GDS mitou, né? Normalmente a gente vê o GDS como um cara mais de equipe, mas dessa vez ele puxou ali e falou: não, eu quero botar minha mira também e pegar umas boas engatilhadas. Então a Enxame passa à frente, pessoal. Sendo assim, o elenco da equipe da Illusion fica desclassificado já aqui nas nossas quartas de final, M2. Cara, foi mais uma vez um super prazer estar contigo e poder ser recebido aqui no seu canal de YouTube, cara. Eu agradeço aí pela oportunidade de estar transmitindo esse jogão. E galera, isso aqui é só um aperitivozinho, tá? Imagina só como que deve ficar a semifinais e a final. Imagina, imagina, meus amigos. Só um aperitivo, hein? Exatamente, M2. Cara, ó, só pra gente ter uma noção, vai ser insano. A gente vai ter amanhã, pessoal, um Enxame Game contra Godsent, tá? Semifinal número 1, então vai ser muito bom de ver. E mais abaixo também, a Raiju passando na frente e enfrentando a Feb ou a Ghost Team. A gente vai passar esse resultado pra vocês direitinho. Mas é isso, valeu pela força de todos. Um abraço então, M2. Então é isso, cara. Acho que o jogo nem requer muita explicação, porque foi um jogo de detalhes, né, mais uma vez. E foi lindo de poder ver. Lindo, maravilhoso, que jogão. Muito bom, galera. Alto nível. É isso. Galera, então acompanhem sempre o nosso trabalho, né? Vocês que já são aqui do canal do M2, manda o like no vídeo, né? Chega lá no meu canal também de YouTube, chega lá no meu Instagram, M2. A galera tem que acompanhar o nosso trabalho também nas redes sociais, né? Aqui no YouTube, cara, pra poder dar essa força pra cena aqui no Brasil também, né? Isso, correto, perfeito. Aí, seguir o Alex lá, né? Curtir o canal do Alex, seguir o Alex, tanto no Instagram, que o Alex tá muito frequente, também tá no Twitter e Facebook, o YouTube aqui, o Alex faz um excelente trabalho transmitindo os campeonatos, então, né, nada mais justo que dar a força aí pro grande Lanex. É isso galera, então fiquem em casa, fiquem seguros, fiquem aí de boa, a gente amanhã volta com mais Supercode, semifinais então, e a gente divulga tudo pra vocês aí nas nossas redes. M2, obrigado e boa noite, cara, bom descanso. Boa noite, tamo junto, valeu! Valeu! Tchau, galera, boa noite!